Oi, teacher! Caraca, fui a primeira a entrar, que massa, eu fui a primeira a entrar. Good morning, guys! Hi, teacher! Good morning! É pra pegar qual livro? Ó, a teacher vai lá no Students Book, ó. Hey, guys! No Alunos Book, na sala de aula, a teacher colocou que era só o Students Book, mas eu vou querer o The Bridge também. Hi, teacher. Hello, good morning. Isso, a teacher vai precisar dos dois aí. Teacher, vai ter brincadeira hoje? Não, I'm sorry. Eu preciso andar com o livro de vocês, porque eu preciso concluir esse livro para vocês pegarem o segundo. Lembra que tem um segundo? Deixa eu pegar alguma coisa de ler. Vai ser sorteio de novo? Ah, sim. Calma aí que eu vou chamar minha filha. E o teacher, as pessoas que já leram na outra aula, vai poder, se sair no sorteio, não vai poder, não? Não, não, não. Porque senão não é justo. Vai que sai de novo, né? Tia! É o Da tia! Ei, é o The Bridge! Oi, eu tô ouvindo! O meu pai comprou um cachorrinho! Hi, teacher. Ei, Lucas. Oh, ó, tia, que lindo. Ele é Max. Não chegou ele ainda não pra aqui. Você? Ele chegou. Tá aqui em casa, o cachorro. Ele é muito fofinho. Cadê? Mostra ele. Só um minutinho, deixa eu chamar minha filha aqui. Vai começar com qual book? Eu vou começar com o Students, galerinha. Oi, teacher. Ei, good morning. Bom dia, tia. Good morning. Hoje é o dia das crianças. Ah, não. Quem dia das crianças? Hoje é o dia do estudante. Hoje é dia do estudante. Como dia das muito crianças. Estudante, velho. Eu tô ainda. Lara. Ô, teacher. Oi. Teacher. Faltam 4 dias pro meu aniversário. Acho que você eu sabe. Sei, da sua filha. Eu sei que é o da minha filha também. Ah, não esqueço nunca. Just a minute. Mas tem os dados? Tinha chegado agora. Ok. Coloca o dedo aí. Ô, tia. Luiz, você que vai ler. Oba. Se tiver uma leitura, Luiz, tá? A leitura hoje... Okay. Deixa eu ver se eu consigo chegar na leitura. E aí, não, os hosts? Calma aí. Não, Lara, vem aqui ainda. Tia, eu quero ser co-host. Deixa eu só ver aqui a leitura, se eu vou precisar de mais alguém ou só uma pessoa. Teacher, mas por exemplo, quem leu, quem tá lendo pode também ser o co-host? Não, a teacher vai dar oportunidade para ser diferente. Então, mas quem leu na semana passada também pode? Pode, aí nesse caso pode. Tia, só Luiz hoje. Tia, você sabe que hoje é dia do estudante, né? Aí em todas as aulas, em todas, tem alguma coisa legal, né? Na sua também tem que ter, deixa você ver. Mas é só de vocês me veem, já é legal. Olha que massa. Não, teacher. Vai, coloca outro dedo. Tia, já é legal, mas se você fazer um negócio, vai ser mais legal ainda. Lucas, você é um co-host. Eu. Mais um, Lara. Tem não, eu vou embora. Tchau, teacher. Eu não vou poder mais falar nada se for Lucas. Teacher. Vai, Lara. Não vou teacher. Poder abrir minha boca. Teacher. Oi, eu tô ouvindo, meus amores. Acabei de chegar. Ok, good morning. Maria, mas Maria não está aqui ainda, né? Sim, tia, não tá. Sim, ela falou que tinha ainda no eu mercado. Tenho uma pergunta. Ela foi no mercado. Então vai, escolhe outro, Lara. Vai no embaixo do Lucas, vai, Lara. Vai, no embaixo do Lucas. Certinho, embaixo. Coloca o dedo, não vi. Ela! Camila! Vai, Lara. Colocou João Lucas de novo. Começa daqui, tem aqui em cima até aqui embaixo. Vai aí. Lara! B, Lara. S. Bia! S, Sofia. S, S. Bia! Bia, ela colocou. Ah, não! Make co-host. Ô, tia, dois da gangue do queijo vão ser o co-host. Verdade, nós dois. Tia, todo mundo da gangue do queijo. Imitadores. Então, já coloquei a Bia e já coloquei o... Ela não tem que... Galera, a teacher tá um pouquinho atrasada com a turma de vocês referente à turma da tarde. Eu sei que vocês são em muitos, mas eu preciso correr um pouquinho com as atividades, tá? E assim, uma coisa que a Titia nota
né? Eu não tô falando de todo mundo, não. Good morning para quem chegou agora. É, Isaac, eu gostaria de te ver, Isaac. Eu tô não, sem mas... câmera, tia. Ah, mas de vez em quando, fala alguma coisa aí para eu saber. Que você peraí, tá me... eu vou botar aqui no meu iPad também. Tá, porque você tá me dando uns ninjas nas minhas aulas, hein? Se aparece, depois tu some. Tia, eu vou... Tia, eu vou botar aqui no... Eu vou botar aqui no iPad pra me ver. Tá. Good morning, good morning, guys. Que vão chegando. A Tietchan tia, falou... eu achei o seu experimento que você falou que ia botar no notebook. Você assistiu? Eu não achei, eu procurei lá. Ué, mas eu coloquei ontem. Eu coloquei no domingo, na realidade. Mas, enfim, galerinha, deixa a Titi aqui rapidinho conversar. Não achei. Não, tudo bem. A Bruninha, ela teve um problema de... Ela viu, mas depois teve um problema de ver, né? Então, deve ter dado um erro. No, tudo bem. Envia de novo. Não, meus amores. A Titi vai fazer tá me vendo agora? Agora a Titi vai fazer agora. Não tem importância, gente. Não conseguiu ver, tudo bem. Consigo, Isaac? Não, tia, eu botei no meu iPad. Vê se você consegui. Consegue. Eu te vejo, agora. te vejo, Isaac. Eu te no vejo, Isaac, sim. Não é no Isaac PC, não, é no Isaac só. Já, eu te vejo, menino! Tô te falando que tá te vendo. Vamos lá. É, a Titia vai dividir o vídeo. Não tem importância se vocês não conseguirem ouvir. Só analisem a imagem, tá? Porque a gente vai fazer uma atividade bem rápida. Eu sou péssima em física, tá? Eu não, tipo assim, eu entendo, mas não sei explicar, tá? A Titia não é muito boa em física. Mas o que ele quer dizer é o seguinte, só para vocês terem uma ideia do que vocês irão assistir. Eles estão com duas bolas, uma a small ball and a big ball, and they throw them to the floor together. Eles jogam juntas. Vocês vão ver que cada uma vai atingir uma altura, de acordo com a massa que ela tem. Quando a gente fala de massa, não é o peso, é a massa que ela ocupa no mundo, tá? A gente é uma massa. Qual é a massa que a gente ocupa? E aí, que a gente ocupa, desculpa. E aí, vocês vão ver que elas vão atingir. Só que aí vai ter um momento que eles vão colocar as bolas uma em cima da outra, né? A menor em cima da maior. E vocês vão ver que, tipo assim... Pelo fato da maior estar embaixo, ela vai transferir a força que ela tem para a menor que está em cima. E aí vocês vão ver que uma não vai subir tanto e a outra vai subir demais. Isso aí é física, galera. Agora não me explico, não me pergunte o porquê isso acontece, que eu não sei, tá bom? Não precisa entender profundamente. Vocês só precisam assistir. Eu não vou colocar o vídeo todo porque ele é longo. E nós iremos fazer atividade na página ali, tá? Ei, Belinha chegou agora. Rodrigo, a Titi também não tinha visto. Então não precisa ver o experimento, não? Não, eu vou passar o experimento agora. Vou passar. Não, lá na Alunos Book. Se eu já tô passando aqui, Raila, não precisa ir lá novamente, não, meu bem. Exato. Tá? Se vocês não conseguiram acessar, não precisa ir lá no Alunos Book. Eu não coloquei como tarefa de casa, eu coloquei como aula. Era só para vocês assistirem antes, para a Titia não precisar passar na aula. Mas já que não conseguiram, tudo bem. Vamos lá. Tô gostando de ver que aí o pessoal tá rápido na hora de mutar as pessoas. Isso mesmo, sejam rápidos. Vamos lá, galerinha. Eu não vou colocar todo... Ai, cadê meu mouse? Vamos lá. Se ouvirem, ótimo. Se não ouvirem, vê a legenda. Propaganda do Kumon. Eu faço o Kumon. Sim, teacher. Check out how high these different balls bounce. The basketball, the super bouncy ball, and the golf ball. Now I'm going to try the golf ball on top of the bouncy ball, on top of the basketball. And then I'm going to explain how it's related to a supernova. Can you see that? Probably not. So here it is again. The golf ball bounced to 28 feet. We dropped it from about 3.5 feet, so it went up 800% of its dropped height. In fact, if you consider that by itself, the golf ball bounces about 70% of its dropped height, it went as high as if it had fallen from 40 feet up. That is awesome. So how can we get the golf ball to bounce up with that much energy? Let's simplify it to these two balls.
When you drop them individually, each ball starts out with some potential energy from the height of the drop. As the balls hit the ground, some energy goes into heating up the ground and some goes into heating the ball. Because that energy left the ball system, you can't get back up to the same height. But when you combine them, the tennis ball goes higher than its dropped height, way higher. Where does it get the extra energy? As the basketball bounces, it compresses, storing elastic potential energy. As it releases, it springboards the tennis ball upward just at the right moment. This is like the double bounce on a trampoline when you jump right before someone else. You prepare the elastic of the trampoline by stretching it and storing energy, which can then bounce the jumper even higher. In the same way, the basketball stores energy in its compression and is able to push the tennis ball. But just like the double bounce preparer, the basketball can't go as high. You can see that here. It bounces even less when three balls are dropped together. Also, during that transfer of energy, some momentum transfers from the basketball to the tennis ball. And since the basketball starts with way more momentum because of its larger mass, the tennis ball's velocity increases by a lot. And it flies up, up, and away. Now back to the triple super ball bounce. Now you get the energy from the basketball's bounce being transferred into the bounce of the super bouncy ball, which is then transferred to the golf ball's bounce. You put the same amount of energy or momentum from two more massive objects into a smaller object, and it will go much faster. Epic! Just like the explosions of a supernova, which may seem unrelated, but what... Galerinha, não vou continuar não, tá? Porque o restante aí não precisa não. Ah, deixa eu parar de dividir. Vocês entenderam? É, não precisava ouvir o que ela estava falando, não sei se todo mundo conseguiu, mas assim, é, ela quis dizer o seguinte, que cada um... Foi o que eu falei no início, né? E assim, a bola maior, que tem a massa maior, ela passa toda a força que ela tem para as bolas que estão em cima. Isso acontece quando a gente está brincando de cama elástica, pula-pula, não tem essas... O fato dela ser stretch, quando você joga o seu peso e o peso dela, ela transfere para você. Por isso que vocês conseguem ir bem alto, né? E quanto menor a criança, ou quanto a menor a massa, vocês podem perceber que maior a pessoa vai. Ué, a gente tem galera que saiu aqui? Não, né? Ah, não, tá aqui. Porque eles são menores, eu adoro fazer isso, eles ficam voando. Exatamente, você pode ver, assim, vão aqui... Uma pessoa que tem uma massa maior, né, uma pessoa mais cheinha, overweight, quando ela vai, ela não consegue ir tão alto, né? Porque o peso dela pega aí. Mas aí quando você coloca, tipo, uma pessoa mais magrinha, com a massa menor, a pessoa voa, né, lá em cima. Então, isso aí, o que ele quer dizer? Por que a gente está estudando isso, teacher? Que a gente tem que ver que, tipo assim, o esporte, ele tem relação com a ciência, com a física. Tem um propósito. Então, o que eu quero que vocês façam rapidamente, galerinha? Porque a Titia vai voar hoje com vocês. Cadê o book? Ah, tá aqui. Não é aqui, não. Ah, é aqui. Sorry. Lá no Students Book, on page 75, na página 75, vão lá na página 75. They ask you to draw the order of the experiment. O que vocês irão fazer? Vocês vão desenhar como ficou a ordem do experimento. Então, eu já vou dar uma dica para vocês. Vocês vão fazer um esboço do que vocês entenderam. Então, vamos lá. Um esboço é fazer um desenho do que vocês entenderam. A Titia vai fazer o seguinte. Vou fazer uma ball maior e vou fazer uma ball em cima. Depois... Eu vou fazer uma setinha. Eu não sei se vocês... Se a Bruninha já fez, que ela me mandou uma mensagem. Vocês vão colocar uma bola aqui em cima. E a bolinha menor. Ah, porque eu tô com um lapisinho lá em cima. É, esse é meu esboço. Foi o que eu entendi. Vocês entenderam assim também? Fala que sim. Sim. Sim, ah, tá bom então. Obrigada. Gente, eu entendi a mesma coisa. Isso aí, então pode fazer desse jeito aí. Precisa pintar não, viu, gente? Faz só bolinhas aí pra... e tá bom. Mas ela não fez experimento com três bolas? Pode fazer com as três, Carlos. Pode sim. Eu vou fazer com uma e depois com duas e depois com três. Tá bom. Então vamos lá rapidinho, porque depois dessa eu vou querer o The Bridge, tá, galera? Lorenzo chegou agora, entendeu? Página 75, Lorenzo.
75. Eu terminei. Tá, não, é rápido mesmo. Você viu que eu fiz menos de 75. Eu já fiz, teacher. Já fiz. Lorenzo. Tá bom, tá bom. Faz o que eu fiz aqui na página 75, Lorenzo. É que tá um pouquinho desenhado ruim. É, mas é porque a teacher desenhou no computador. Aí, quem terminou, pega o The Bridge Book and open and go to page 28. Eu acho que eu consigo terminar o The Bridge com pegar você. O book aqui. Tá, eu espero. Ei, eu acho que o Lucas e a Bia aí não estão deixando o pessoal falar, porque quando eles começam a falar, alguém vai lá e... Vamos ver, eu vou ficar desmutado aqui enquanto eu pego o livro. Se eu voltar e eu tiver mutado, aí... Bia, eu não tô fazendo isso porque eu não sei como que faz. Você vai na caixinha da pessoa e clica no mute. Aí vai amigo. Não, ô tia, quando muitas pessoas estiverem falando... Se vocês fizerem isso, tempo, vou usar comando. Você vai no participantes, né? É, vai no participantes e vai mutando. Ou vai ali em mutial, quando todo mundo estiver interrompendo você, tia. Ah. Ei, posso sair daqui? Uau, me mutaram mesmo. Pode, só que sim. Só tem como mutar as pessoas que você falou que ia ser aquelas pessoas que ia te ajudar. Quê? Ah, sim. Sim, só a Bia e o Lucas. Exato, isso mesmo, Júlia. Posso sair daqui, galerinha? Yes. Tá bom, então. Não. Quem falou não? Matheus não é pra sair, não? É, pode sair, tá brincando. Ah, tá, então eu saí daqui. O Matheus tá um comediante que só Deus. Então tá, vamos lá. Aí agora, vocês vão lá na page 28 of your student's book. Isso aqui. You know how it works. Você sabe como é que funciona, right? É o The Bridge Teacher. Teacher, a gente tá quase falando The Bridge. Vou tentar terminar hoje, sim, esse The Bridge, tá? Então, vamos lá. Na page 28, o Lorenzo ainda tá na 28, Lorenzo? Vou pegar o livro. O The Bridge, eu tô só com o student book aqui. Tá, vai lá pegar. Quem é essa menina bonita aqui, gente? Gostei, Tite. Quem é? Que menina, tia, que eu não tô vendo. Ah, tem uma loira aqui, que eu não sei quem é a pessoa. Tá com a loira. Eu acho que é a Belinha. Belinha. Ah, é Belinha. Tá bom, tô vendo agora, Belinha. Belinha, tia. É uma cantora. É a Billie Eilish. Yes. Ela faz clipe que sai sempre preta, assim, do olho dela. Cantora. Da minha gata. Eu não tô vendo o Lorenzo, não, gente. Ele falou que ia pegar o livro. Ah, tô vendo. Então vamos lá. Look at the kids. There are a lot of kids, and where are they, guys? At the park. They are at the park. Yes, and they are playing. So pay attention. You have to figure out the names of these kids. We know the boy riding a bike is Ned. But the other ones, who are they? Quem são eles? Então vocês vão ouvir e vão desenhar, colocar os nomes na criança correta. Combinado? Posso começar? Yes, teacher. Yes. Quem quiser... Ah, Titi, eu não quero ligar. Pode ligar de canetinha, ou colocar cores diferentes. Vocês que sabem. It's up to you. Titi, pode falar. Mais uma vez? Vou. Se precisar repetir, eu passo mais de uma vez, tá bom? Eu vou começar com um exemplo, tá? Vamos lá. Look, Dad. My friends are in the park. What are your friends' names? That's Ned. Can you see the boy riding a bike? The one with the green pants? Yes, his name is Ned. Esse já tá feito, é o exemplo. Agora eu vou pro number one. Lorenzo, presta atenção, hein? One. Is the dog one of your friends? Yes, she is. She? Yes,
The dog's name is Sarah. Desculpa, Sarah. Sorry, Sarita. The dog's name is Sarah. Teacher, obrigada por me chamar de cachorro. Obrigada por me chamar. Que Sarah é uma menina ou um menino? Que livro? Para de mutar, Lucas. Lorenzo. Eu não tô mutando, não. Eu tô de boa aqui, pô. Lorenzo, a tia acabou de falar. A Sarah acabou de reclamar também. É, o Emanuel, é o The Bridge Book, página 28, meu bem. Lorenzo, presta atenção no listening. Eu vou repetir o number one novamente. Is the dog, au-au, one of your friends? Yes, she is. She? Yes. The dog's name is Sarah. Teacher, a minha tela tá eu com queijo, você, Sarah com queijo, Bia com queijo, Lucas com queijo. A minha tela aqui. Ele tá reclamando que a gente tá reclamando. Ei, Emanuel, você tem que ligar o nome aos personagens da página 28. Vamos pro number 2. Ele tá reclamando que a gente tá imitando ele, mas ele imitou na aula de português. Igual eu falei. Desculpa, fala de novo, Camila, não vou te ouvir. Ele tá reclamando que a gente tá imitando ele com queijo, mas ele também me imitou lá em português, que ele falou Ai, imitei. Eu já escrevi minha frase mutada. Então, number two. Number two. Só para poder criar dois. Vamos lá. Number two. Number two. Who is the boy next to Sarah? Is he the owner? Which boy? He's playing football. He has got red hair. Red hair. Igual o Rodrigo. Oh! Teacher, você pode falar de novo? Nossa, eu nem terminei, gente. Meu Deus do céu. Oh, yes. His name is Bill. Sarah lives with him. Vou repetir o number two. Who is the boy next to Sarah? Is he the owner? Which boy? He's playing football. He has got red hair. Oh, yes, his name is Bill. Sarah lives with him. Teacher, pode esperar só um pouquinho para ir para a próxima, porque para mim vocês estão tudo parado. Mas você tá ouvindo? Tô. Então tudo bem, se você tá ouvindo, tá tudo bem. Às vezes acontece comigo também isso. Three. I know that girl. You mean the girl riding a bike? Yes. She's called Terry, right? Yes. Terry was at my birthday party. Oh, I remember her. Nossa, tia, que nome estranho pro homem. Terry é... I like. Passou até pra mim. Beth, por favor. É um nome diferente igual o meu aqui, né? Ok, three. I know that girl. You mean the girl riding a bike? Yes. She's called Terry, right? Yes. Terry was at my birthday party. Oh, I remember her. Number four. Okay. Eu não conseguia entender. Ok, Yasmin, agora vamos para number four. Number four. And is that Terry's brother? The boy wearing the red t-shirt? Yes, that's right. His name is Paul. Number four. Eu vou repetir. And is that Terry's brother?
the boy wearing a red t-shirt? Yes, that's right. His name is Paul. Achei. Eu sei quem é. Eu não sei, teacher, quem é o garoto. Teacher. Sim, tá bom, Yasmin. Daqui a pouco você corrige, tá, Yasmin? Number five. Number five. Eu vou repetir, eu vou fazer a number five, mas quem já fez, ok. Number five. I can't see the other boy. Where? Next to the tree, playing football. Oh, that's Sam. He's the goalkeeper. You've got a nice group of friends. Number five. I can't see the other boy. Where? Next to the tree, playing football. Oh, that's Sam. He's the goalkeeper. You've got a nice group of friends. O Titi, você vai colocar a correção? Sim, vou sim. E agora eu já sei quem é quem. Tá bom. Então vamos lá, galerinha. Let's check. Eu vou apontar para a criança e vocês me falam the name, ok? Só um minutinho. All right. Who is the girl riding a bike? Terry. Tia, posso ajudar ligando? Não, Lorenzo. Deixa a teacher terminar esse book hoje. Vamos lá. What's the dog's name, guys? Sarah. Okay, that's Sarah. Who is the boy playing football with the red hair? Bill. This is Bill. Who is the boy with the red t-shirt? Paul. And who is the boy being a goalkeeper? Sam. Good job, guys. Essa aí é a ordem. Ok? Então vamos lá agora. Gente, mas não tem nenhuma ligação com aquela menina que tá na cestinha da bicicleta, não? Não tem, meu bem. Sorry, não tem. Então vamos lá. The next activity, a próxima atividade na page 29, eu tô andando um pouquinho mais rápido pra gente terminar esse book logo, tá? So what do you have? Read the story. Choose a word from the box. Write the correct words next to number 1 to 5. There is one example. Vocês têm essas palavrinhas aqui embaixo. Deixa eu explicar primeiro, hein? Pelo amor de Deus. Vocês têm essas palavrinhas embaixo com as figuras. Wood, down, train, car, walk, stadium, juice, winner and skate. E vocês têm um texto aqui que vocês precisam preencher os gaps, que são os espaços que estão faltando, usando uma dessas palavras. A palavra train já foi usada, então vocês não precisam usar novamente a palavra train, porque ela já foi usada. Cada palavra é usada uma vez. Vai sobrar, teacher? Vai, né, galera? Vamos fazer a contagem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. São 8 palavras e nós só temos 5 espaços. Então, vamos lá. A teacher vai dar aí para vocês uns 5 minutinhos para vocês tentarem encaixar as palavras. Quem vai fazer a leitura aqui é o Luiz, que foi sorteado, tá? Então, é o Luiz que vai fazer o texto, vai fazer a leitura, tá bom? Eu vou dar 5 minutes. Quem teacher, vai... mas okay, não era as duas pessoas que vão ler? Mas vai ser meu aniversário. Hoje é o texto pequeno, eu fiz uma pessoa só, tá bom? Ah, tá. Hoje é o texto pequeno. Do Luiz? Não, né? Não, é sábado, aniversário de Luiz. Sábado. Vamos lá, galera, vamos lá. A Titia vai sair daqui só pra eu ver vocês melhor, tá? E eu tenho que ver quem faltou hoje. Licença, a Titia tá saindo. Tenta encaixar aí, é pra tentá-lo. Tenta aí, Rodrigo. Nós estamos em 26. Teacher, o que significa slag?
Slay é aquele... Não tem, tipo, é carrinho de corrimão? Não tem um carrinho de rolimão? Tipo, um carrinho que você senta e você desce? Yes. Então, isso aí, só que a gente faz no gelo. Você entendeu? Yes. É tipo um tobogãzinho, um negocinho assim. Gente, eu não entendi nada dessa segunda. Nada. Calma aí, deixa eu ver aí. Vamos lá. Aonde que vocês estão? Ah, na número 2? É. Aí alguma coisa aí falando sobre comida. Já dei a dica. Já dei a resposta. Deu mesmo, Didi. Obrigado, teacher. Nossa, teacher. Thank you. Ei, Henri, tá aí, gente? Eu não vi. Finish. Eu tô, tia. Obrigada, Henri. Deixa só a Titia ver, porque tem 5 alunos faltando. Ah, a Gama faltou. Você deu a resposta da outra. Eu tô com câmera desligada, mas eu tô aqui. Raquel. E a... Eu gostaria de silêncio, fazendo um favor. Também gostaria. Maria. I finished, teacher. Tá, espera só um pouquinho que quem a gente vai esperar o Luiz terminar aí para ele Luiz fazer. Carlos tá aí ainda, Carlos? E Brena? Eu tô tentando entender essa segunda até agora. A número 2 eu dei a dica. Você deu a dica? Eu dei tipo a resposta já. Já coloquei a resposta. Eu já tenho. Mas travou. Tô travando. É uma coisa de comida. Comida, Luiz Paulo. Ô, teacher, eu não entendi a 4. É na Europa, Paulo. Teacher. Quando você tá brincando de tobogã, você tem que falar qual é a... Quando você tá brincando daquele carrinho de corrimão, de rolimão, desculpa, de rolimão, o que que você tem que fazer? Você tem que subir ou descer? Descer, né? Então aí, como é que é a palavra descer? Fala, João Pedro. Você tá me chamando, João Pedro? Não. É Henrique que tá me chamando? Quem tá me chamando? Eu não tô chamando, não. Fala, Rodrigo. É Rodrigo que tá me chamando? O Rodrigo tava respondendo. Não, sou não. Tá respondendo. Ah, tá. Nossa, Rodrigo, seu áudio tá ruim. A dica da 3 é descer? Oi? A dica da 3 é descer? Não, a da número 4, Lorenzo. A dica da 4 é carrinho de rolimão. Como é que se fala, gente? Não é trenó. É aquele negocinho que o pessoal nos Estados Unidos sentam. Eu acho que é snow. É um snowboard? Não. Calma aí, que eles... Eles sentam tipo num tronco de madeira que vão descendo assim? Não, eles sentam no negocinho e descem a montanhazinha. Eu tenho aqui que comprou. A Belinha tá falando, eu acho. Fala, Belinha. Belinha tá falando. Olha a cara dela pra gente. Tia, quer que eu pego? Eu tenho aqui. Você tem o quê? O carrinho de rolimão, Lorenzo? Não precisa pegar, não. Não é um trenó, não. Parece um trenó, Emanuel, mas não é um trenó, não. Emma? Não. É um Slade, algo assim? Não sei, não. Vamos chamar ele de Slade. Tem escrito aqui. Não, a palavra em inglês é Slade. Eu quero saber em português o nome dele. Slade é O freio a gente caindo, sabia? É massa. Já brincaram carrinho de cor de rolimão? É massa. Ô, tia, eu tenho aqui em casa. Tenho o meu pai. A gente andava direto. Vamos lá, galerinha, pra dar bichinha. Por que vocês estão mutando o Lorenzo? O Lorenzo tava falando e vocês mutaram ele. Tá? Eu vi aqui no Google, você não sei se tá vendo. Eu sou malvado. Fala de novo a pessoa que falou no Google. Fala, Júlia. Gente, eu vi no Google e apareceu trenó. Ah, então tá. Então fica como um trenó, então. Mas é porque o trenó é diferente. O trenó é puxado. O sleigh, ele não é muito puxado. É, mas enfim, tem vários tipos, né? Vamos pensar dessa forma. Então, vamos lá. Pode lá? Oi, desculpa. Deixa eu só teacher aqui.
Não tô ouvindo, não tô ouvindo. Tá vendo? Oi, Lorenzo. É porque lá na última imagem tá skate e as meninas estão usando patins. Porque pode também, meu bem. O patins pode ser chamado de skate também. O skate pode ser chamado de skate? Inglês é mais específico. Não, né, Lorenzo? O skate em inglês é mais específico. Se escreve skateboard. Skateboard, isso aí, Felipe. Skateboard. Vamos lá, vamos começar aí. Go, Luiz. Isso, aí, Luiz, você fala a palavra que precisar aqui e para um pouquinho para a gente dar tempo para escrever, tá? Last week, Mary, her mom, dad, and cousins visited a more modern stadium on a hill next to the river. They went by train and stopped at the bottom of the hill. Mary's mom pointed to the stadium at the top of the hill and said, "There is no train station up there, so we have to walk." Ok, walk, galerinha. A palavrinha aqui é walk. Pode ir, Luiz. Mary and her two cousins were tired and thirsty when they arrived at the stadium, but Mary's mom had juice for all them. Exactly. Juice. Okay, keep going. After the visit, the kids not said, acho que assim. No rest. No rest. There were some slates for rent on the backs of station. Mary asked, "Mom, I've got an idea. Can we have a slate? Race riding down the hill." Isso, a palavra down. Okay, her mom, but be careful. The slates were made of wood. Wood. Gente, eu não ouvi a três. Mas tá escrito não. Aqui, galerinha. Mary asked, "Who do you think will be the state?" Não, pera. "Who do you think will be the..." Aqui eu... "Will be the winner." Winner, exato. Desculpa que na hora que eu fui dar o exemplo... Acertei tudo. É na número 3 aqui. Era na número 3, não na número 4. Desculpa, tá? Eu perdi a ordem aqui. Teacher, acertou. Congratulations. Errei duas. Não, tá indo bem. Isso aí, é tentar mesmo, tá? Teacher, que vocês tentem. Errei uma. Eu confundi a 3 e a 4. Ei, dá pra você... É, mas eu acho que fui eu que errei pra você, ô Matheus. Foi que você tinha falado. Eu acertei que... uma. É, eu que confundi. Eu acertei tudo. Eu também. Meus amores, prestem atenção. Eu posso sair daqui porque tem porque tem essa atividade de colorir aqui. Você tinha falado que é 4, tinha a ver com cara. Pois é, mas Lorenzo, eu acabei de falar que eu confundi, meu amor. Eu acabei de falar. Calma aí, eu tô copiando. Ah, sim, eu voltei pra vocês. Lorenzo, a Titi acabou de falar que eu confundi. Eu pedi desculpas, eu falei agora. Lorenzo, o que não tem? Se preocupa não, tia. Aí, galerinha, na page 30 and 31, vocês precisam ter lápis de cor por perto. Vocês vão ouvir, listen. Vocês vão ouvir, listen, color and write. Vocês vão ouvir, vão pintar e vão escrever. Teacher, mas antes eu posso só escrever o nome da cor? Porque minhas canetas pode. Lápis não estão aqui. Acabei, tia. Claro que pode, com certeza. Eu só tenho canetinha. Vem me falar coisas pra gente escrever, tia. Vou. Também vai ter momentos que vocês vão ter que escrever. Eu só tenho canetinha, tia. Sim, gente, aí a Titi não pode fazer nada. Vocês pintam ou fazem alguma coisinha, escrevam o nome da cor, entendeu? Listen, color, and write. Nem tudo vai ser pintado, tá? A gente vê essa imagem enorme, a gente pensa, ai meu Deus, e agora? Mas nem tudo. Tá bom? Então, posso começar? Com tia, pinta com aquele lapisinho.
Sim, Lorenzo, mas depois que eu corrigi, sim. Então, vamos lá. Ok, vamos começar pelo exemplo, tá? Can you color this picture? Yes. Those children went for a swim in the lake, I think. That's right. Teacher? Oi, tá me ouvindo? Tá travando muito. Só pra você, Bia. Teacher, eu tô ouvindo normal. Tá. The girl in the swimming suit has got a ball in her hand. Color that, please. Ok, make it red. Então, esse é o exemplo, tá? Vou agora para number one. Teacher, eu sou horrível nisso. Oi? Eu sou horrível em escutar e pintar ao mesmo tempo. Eu sou horrível. Mas vamos lá. Now, I'd like you to color the rock. Can you see it? Yes, it's on the ground. That's right. Color it with your green pencil, please. Okay, I can see a butterfly on it. Yes, me too. So color the rock green. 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 Color the rock green. Deixa a teacher pegar aqui o green. Claro escuro, teacher. Oi, gente, qualquer green, ó. Color the rock green. Ó, eu tô... Ai, que bonitinho, eu tô fazendo também. Eu não tenho green. Ah, green, desculpa, confundi. Confundi verde com cinza. Quando for cinza, pega o lápis de escrever. Ei, eu não vou ficar esperando vocês pintarem, não. Pinta só um pouquinho e depois vocês terminam a pintura, tá? Estou escrevendo. Ou escrevam, vocês que sabem. Pintura, eu posso só contornar em volta e depois eu pinto? Pode, pode. Two, can I color a cloud now? All right. Color the cloud that's got the sun behind it. Can I color it orange? Yes, that's a very good idea. Great. You have three clouds. Vocês têm três nuvens. They ask you to color the cloud that has got the sun behind it. Que tem o sol atrás. Então, é essa daqui. Color it orange. Essa daí de laranja? É, exatamente. Ai, eu amei fazer isso aqui, tô amando. Ó. Gente, se a gente fala inglês, é pra vocês não traduzirem. Eu posso fazer um pouquinho então? Né? Não, vou até bloquear vocês aqui já. Seus cabeça duras. A gente não é, Tia. Você pode, a gente não. Nossa, eu te amo agora. Não, é porque senão todo mundo vai começar a rabiscar e ver. Professora, sou. Three, guys. Three. Ô, teacher. Oi. Eu peguei coronavírus. Oh, my gosh. I'm sorry. O teacher Isaac tá falando isso em toda aula. Então, vamos lá. Three. I love the rabbit. The girl looks really happy to see it. Yes, she does. I'd like you to color a leaf now. The one in the rabbit's mouth? No. Color the one at the top of the picture. It's on the tree. Make it pink. Okay. Leaf, guys. What is leaf? Folha de árvore. Eles querem que vocês color this leaf pink. Pink. Desde quando uma... No book é pink. Nossa, as coisas estão nada a ver com nada. Eu também tenho que pintar uma folha. Pode pintar essa folha que o coelhinho tá comendo de rosa. Now, the one on the top. The one on the top. É o que tá no topo. Number four. Can I do some writing too? Yes. I'd like you to write the word fun. F-U-N. Where? On the balloon? Yes. Please. So on the balloon,
write the word fun. F-U-N. F-U-N. Exactly. On the balloon. É para escrever isso, teacher? Fun, exactly. Nossa, que estranho. Eu sei por que nessas bom, atividades, galera, ao invés de só botar ele pra pintar, também tem que escrever. Galera, a Titia falou write. Yes, I'd like you to write the word fun. So you have to write, no color. Mas é pra poder escrever de vermelho? Não, gente, olha a minha cor que apareceu. Você coloca da cor que, de lápis. Deixa eu vou ter que pegar minha caixa de lápis de cor agora, que eu não tava achando, vou ter que pegá-la. Rapidinho. Não, espera aí, só falta a última aí, só escreve, depois você pinta. Só falta mais uma. Ah. Number five. Você precisa pintar tudo ou pode só te pintar no meio? Ô, gente, aí é a pintura que vocês quiserem. Do jeito que vocês quiserem. Tem gente que você quer só contornar, então tia, fica no final do ano a gente pode pintar do jeito que a gente quer? Sim, quando você terminar esse livro, você já pode pintar do jeito que você quiser. And now, color the boy's sweater. All right. Can I color it yellow? That's a nice color, but I'd like you to make it brown, please. Oh, okay, the sweater brown. Thank you. Teacher, eu posso dar canetinha? Porque eu não tenho lápis de cor amarelo. Teacher, os dois? Eu não pedi amarelo, gente. Ei, presta atenção. It's brown. Por que dois? Só tem um sweater aqui. Só tem um sweater. É o do menininho aqui, ó. Opa, eu coloquei pink aqui, mas não é brown. Eu dei uma vesgada, eu tinha colocado rosa. Tinha pintado de rosa em vez de verde. E é marrom? Que é pelo lápis e a cor no bolsinho. Sabia que roxo no escuro parece marrom. É rosa e brown, verdade? Não, eu errei. It's only brown, guys. It's only brown. A Gama tá aí, gente? Ouvi a voz da Gama? Não, foi Camila. Ah, tá. Ok? Posso sair daqui? Yes. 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 Tá aí. Já tem horas, teacher. Já terminou. Mas a gente passou 5 minutos, mas a gente terminou the bridge. Thank you so much. Obrigada, viu? Oba! Ah, teacher. A gente tá feliz. A gente só queria que esse livro acabasse mesmo. Meus amores, olha, feliz dia do estudante. Eu não vou. Obrigada. Ah, bye, teacher. Bye, teacher. Bye. Bye. Era um robô. Eu tô muito feliz que eu não gostava do debate. Da Robux. Eu não gostava. Tia. Aleluia. Tchau, tia. Bye, bye, honey. Bye, João. Ô, tia, o legal é que a gente criou. Não me muda. Quando a gente, quando a gente entra na aula, a gente tem que botar algum queijo em algum lugar. E o Luiz é o criador dessa gangue. Entendi. Uhum. Oxe, olha a Yasmin respondendo. Bye, guys!